Vamos organizar. Vamos fazer bobinho. Boa! Quem quer brincar? Não, o Tite foi útil. O Tite foi útil. O Tite foi útil. O Tite foi útil. O chorãozinho. O Tite foi bobinho. Foi útil. Vai jogar. Ó, a caneta fica mais uma. É. Não fui eu. Opa, tu foi onde? Passa, essa semana foi especial aí para o Dia das Crianças. Espero que vocês tenham gostado dos vídeos. É pra gente relembrar nossa infância e mostrar pra criançada nova também que existem várias brincadeiras saudáveis. A gente sabe que hoje tá perigoso ficar na rua, a gente sabe todas as preocupações. Tocaram a campainha! Tocaram a campainha, cara! Tocaram a campainha! Oh!